rua aqui, trafegando praticamente no meio da pista, e esta senhora foi atropelada, mas felizmente o trabalho dos socorristas do SAMU foi eficaz e rápido. Eles já estão aí, a ambulância já está parada no local onde aconteceu o atropelo, e ela já está sendo atendida dentro da ambulância. Eles estão fazendo a avaliação a respeito das lesões provocadas pelo atropelo, para saber se há necessidade de deslocamento dela para alguma unidade de emergência mais especializada. No caso, o hospital mais próximo aqui, Varela, do local onde aconteceu o acidente, é ou o hospital que fica aqui no subúrbio ferroviário, mas precisamente o hospital geral do estado, que é o que teria condições de atendê-la se caso houver um trauma ortopédico, tipo ela tiver fraturado a perna ou tiver sofrido alguma escoriação mais séria nessa situação. O trânsito está complicado aqui na Avenida da Calçada, aqui na região da Calçada, por causa desse acidente e também pelo grande fluxo de carros no momento. Mas felizmente nós temos essa informação do atropelo, mas essa senhora já está sendo atendida pelos socorristas do SAMU. O que chama a atenção, Varela, que é importante destacar dentro do balanço geral, inclusive para uma reflexão sua, já que você é uma pessoa que entende muito a respeito dessa questão da violência no trânsito, de sexta para cá é um número assustador, Varela. Foram 39 acidentes com 39 feridos e 4 mortos. Quatro mortos, inclusive um acidente grave que ocorreu no Rio Vermelho, envolvendo amigos de um colega nosso da TV, que ele acabou perdendo um desses colegas e o outro está gravemente ferido no hospital. O carro acabou abraçando o poste no Rio Vermelho, uma situação em Undina, se eu não estiver enganado, uma situação muito violenta, um balanço violentíssimo de acidentes nesse fim de semana, ao contrário dos outros que a gente sempre divulga aqui na segunda-feira, dentro do balanço geral, 39 acidentes, 39 feridos e 4 mortos. Varela!